Mal nos conhecemos, inauguramos a palavra amigo. Amigo é um sorriso de boca em boca, um olhar bem limpo, uma casa, mesmo modesta, que se oferece, um coração sempre a pulsar na nossa mão. Mais de 2 mil apartamentos de propriedade da Câmara que estão vagos na cidade de Lisboa, estão devolutos, estão a cair. Amigo, recordam-se vocês aí, escrupulosos detritos. Amigo é o contrário de inimigo. Não basta fazer uma praça bonita em cada bairro, é preciso e é imperioso que estas estejam adaptadas à realidade destas pessoas. Amigo é o erro corrigido, não o erro perseguido, explorado, é a verdade partilhada, provocada. Amigo é a solidão derrotada. Amigo é uma grande tarefa, um trabalho sem fim, um espaço útil, um tempo fértil. Amigo vai ser, já é, uma grande tarefa.